Em menos de um ano, a vida deste casal mudou completamente. Antes mesmo de nascer, a filhinha Ana Laura, hoje com 3 meses, foi diagnosticada com microcefalia. Desde que eu descobri o probleminha da Ana Laura, que a gente mudou até de cidade. Eu morava em Paulo Afonso e desde que eu descobri o problema da Ana Laura, a gente mudou para Salvador. Ela ficou um mês internada na semi-intensiva aqui do Roberto Santos. E nesse mês ela teve acho que umas 4 ou 5 convulsões. E aí ela toma remédio controlado para evitar. Graças a Deus já tem quase 2 meses que ela está em casa. Que ela já vai fazer 3. E em casa nunca mais ela teve. A microcefalia é uma condição rara em que o bebê nasce com um crânio de perímetro menor ou igual a 32 centímetros. De acordo com a CESAB, em toda a Bahia foram notificados mais de 180 casos suspeitos da doença, mais da metade em Salvador. Há pouco tempo, alguns indícios têm apontado para uma possível relação da microcefalia com problemas nos olhos. Por esta razão, o mutirão para exames oftalmológicos em bebês foi realizado no Hospital Roberto Santos, na capital baiana. A gente está fazendo uma avaliação do fundo do olho desses pacientes para avaliar se eles têm alterações ou não e orientar as mães como elas devem proceder posteriormente. Os bebês foram submetidos a avaliações médicas e tiveram que dilatar as pupilas antes do mapeamento da retina. Receber este tipo de suporte para cuidar da saúde dos filhos tranquiliza as mães. Um mutirão desse você consegue ver mais a fundo realmente essa questão, que é o que realmente preocupa a gente, né? Porque todos os bebês que nascem com microcefalia têm essa questão se pode enxergar ou não. Então, para a gente é um alívio muito grande ter um mutirão como esse. Tenho que agradecer ao Roberto Santos, porque é muito difícil para a gente conseguir esses exames. É muito importante. É desesperador para a gente quando a gente chega no hospital e não consegue marcar. A gente fica, eu mesma fico desesperada. Porque esse apoio eu tenho que agradecer não só aqui ao Roberto Santos, como em outros hospitais. Ainda não há um medicamento específico para a microcefalia, que pode ser uma decorrência do Zika vírus. Estudiosos têm se debruçado sobre o assunto em busca de alternativas, mas por enquanto a única saída é evitar que o mosquito se prolifere. É muito importante a população, desde o começo, entender a importância da prevenção. Não existe ainda um teste de sangue que diga tem zika, não tem zika. Não existe ainda vacina, vai demorar para ter vacina. Então a gente tem em conjunto fazer aquilo que a gente pode, que é controlar o mosquito de todas as maneiras.